Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 6 de março de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou compartilhar várias experiências que uma missionária chamada Sueli tem compartilhado com a gente. Algumas experiências são de fevereiro, outras são de março, mas é tudo bastante recente. Antes, vamos pedir o like missionário, vamos ajudar uma outra noiva a ficar feliz também, porque tem muito conteúdo de alegria aqui nesse vídeo. E acontecerá que nos últimos dias, diz o Senhor, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne. Atos 2, 17. Então vamos ver, queridos, esse derramar sobre a vida da irmã Sueli. Dia 18 de fevereiro, sonhei que estava sendo arrebatada. Meu corpo estava subindo. Ah, irmãos, eu lembro de suavidade, lembro de alegria, lembro de alívio. Essa subida me traz alegria e alívio, eu lembro disso. Dia 19 de fevereiro, sonhei que o anticristo havia se manifestado na terra. E a gente está vendo aí, né, queridos, um passo a passo, o Papa lá no Iraque, costurando toda uma união entre religiões, foi lá para se encontrar com o pontífice do Iraque. Está acontecendo. E quando o anticristo chegar, já vai encontrar tudo preparado. 20 de fevereiro de 2021. Ao orar, tive uma visão em que vi um pedaço do céu como ouro muito brilhante. O céu estava um azul de quase noite. Vejo como a volta de Jesus vindo nos buscar. Então ela teve uma visão em que ela via ouro muito brilhante no céu. E isso, pelo menos para mim, me lembra as ruas de ouro. Se a gente vê uma imagem assim, queridos, e já é bonito, imagina como vai ser no céu pessoalmente, usufruindo de tudo, né? Dia 21 de fevereiro, conversando com uma vizinha ao celular, a hora que falávamos que o arrebatamento estava perto, vai acontecer, não sabíamos dia ou hora. Ela viu um flash de luz prateada passando no céu. Confirmação de que está perto. Então aqui não era sonho, aqui era realidade. Ela estava conversando com a vizinha, estavam falando sobre o arrebatamento. E a vizinha teve uma visão, né? Luz prateada passando no céu. Foi um flash. Uma visão muito rápida. Então, próximo, 23 de fevereiro de 2021. Outra vez o Espírito Santo me fala no meu espírito que está às portas o arrebatamento para estarmos prontos. Ô, Maranata, Senhor. Sonho do dia 3 de 3 de 2021. Sonhei que ia me mudar para um sítio e era uma casa nova construída. Ali tinha piscina e novas árvores frutíferas. Detalhe. É que morei nesse sítio desde que nasci até a adolescência, ou seja, retorno ao lar. Então, queridos, no sonho ela ia morar num local que fez parte da vida dela, na primeira parte da vida, né? E ela ia retornar. E nós estamos nessa iminência. Então, esse aqui é o último sonho, foi dia 5 de março. E ela diz assim. Sonhei que estava dentro de um banheiro e ali eu via um homem brigando com sua esposa. Nisso, o rapto da noiva aconteceu. Eu me escondi ali dentro do banheiro quando entraram duas adolescentes de cabelo comprido e saias longas. Pensei, nossa, são crentes e nem perceberam que o rapto da noiva já aconteceu? Nisso, entrava uma mulher no banheiro que parecia com uma prima minha. E eu flutuava diante dela de vestes brancas e falava para ela: o céu é maravilhoso, o céu é lindo. Então acordei e estava feliz. Banheiro tem a ver com limpeza e tem irmãos que não estão entendendo isso. Jesus falou tanto sobre limpar por fora e o interior não estar limpo. É verdade, queridos. Então aqui nesse sonho, ela estava no banheiro. Encontrava um casal brigando, encontrava adolescentes que pareciam, né, ter toda uma aparência
evangélicas e que não tinham percebido o arrebatamento, encontrava uma prima, aí ela já estava com as vestes brancas, né? Já tinha vivenciado a transformação e ela dizia: o céu é maravilhoso, o céu é lindo. Ou seja, ela já tinha ido conhecer o céu. Muito consolador, queridos, porque é mais um sonho que fala que o arrebatamento vai acontecer. E nós estamos aguardando esse grande momento e sabemos que o Senhor nos levará. Como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo para tentar os que habitam sobre a terra. Apocalipse 3:10. Ele está vindo nos buscar. Maranata, o Espírito e a noiva dizem: vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.